no grupo. Tô sempre ali, tô sempre aqui. What is happening, beautiful people? Como você está? Hope you guys are well. Hope you guys are safe, man. I'm smiling. You know, I'm smiling because today we are listening to the king. We are listening to the great. We are listening to Sabotage. Today we are listening to Bomb Lugar, man. Shout out to Matthews and his awesome channel for translating this song. You guys should definitely go check out the channel and show your support. Translate some of the great Brazilian songs and puts it in beautiful English for those who want to understand it in English or those who want to learn English. Absolutely awesome channel. Be sure to check it out. Link to it is in the description. Today we're listening to Bomb Lugar. I've already heard the song, but I watched it via a music video and I did not understand it. And a lot of you guys on the channel have been telling me to react to it, so I have to do it for you. So this is not a first time reaction, but it's a first time reacting to it in English, okay? I watched the music video, which is absolutely crazy. So I do remember a lot of the rhythms and stuff like that, but it's Sabotage. We love Sabotage. This channel here, we love Sabotage on this channel. We appreciate Sabotage on this channel. Okay, we are Sabotage fans on this channel. Nonetheless, man, if you're new, be sure to hit the subscribe button. All we do is listen to good music and appreciate the great artists that have created great music. And if you're already subscribed, muito, muito obrigado, meu amigos, meu irmãos, minha irmãs. Without further ado, man, vamos. Hey, this beat and this flow was absolutely crazy, man. You guys should have seen. Sou sabotagem, um bom lugar. Se constrói com humildade, é bom lembrar. Aqui eu mando sabotagem, vou seguir sem pilantragem. Vou honrar, provar, no Brooklyn, tô sempre ali. Pois vou seguir com Deus, enfim, não sei qual que é. Se me vê, dão ré, tinta, cara, pé. Do piolho vem descendo lá na Conde Heavy. Que clack, enlouquece, black, só de arma pesada, inferno em massa. Vem violentando a minha quebrada, basta. Eu registrei, vim cobrar sangue bom. Boa ideia, quem tem, não vai tirar a ninguém. Meditei, mandando som com os irmãos da Fundão. Volta ao canão, se os homens vêm. Espaço grandão, rap é o som. Embora lá no morro, só louco. A união não tem fim, vai moscar, se envolve, João. Já vi seus pivetes dizer que rap quer curtir. Ouvir te fortalece, não esquece. Quem conclui é o mestre, basta que longe for. Vem com o dolo, lutou pra conseguir forte dor. Tem que depor e não voltar, sujou. Bem-vindo ao inferno, aqui é raro. Eu falo sério, pecados anticristo imortal. Patifaria aí, meu, vai batalhar. Yo, you guys here, how he's rapping, the things he's saying are just so... Só saudade. Fez da vida, man. Por aqui de mente erguida, sem mentira, com malícia, me passou lição de vida. Um bom lugar. Se constrói com humildade, é bom lembrar. You guys are not gonna tell me that that transition into the chorus, that flow that came into the chorus was not fine. That na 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 Bomb Lugar. Is it just me who gets excited when he listens to Sabotage? I don't know. Okay, I don't know. Aqui eu mando sabotagem, vou seguir. I feel like his music is my high. Provar no Brooklyn, tô sempre ali. Pois vou seguir com Deus, deixar cara simples. Gostavam mais de ouvir e aprender. Até que fatalidades, com certeza. E é o seguinte, sempre assim. Maquiavélico, maldade se percebe aqui. Cuidado, é falsidade. Estupim, 2000 graus, é ser sobrevivente. E nunca ser fã de canalha. A luta nunca vale experiente. É Santo Amaro, a Pirituba, o pobre sofre mais vive. A chave é ter sempre resposta àquele que infringe a lei na blitz. Pobre tratado como um cafajeste. Nem sempre polícia que respeita alguém. Em casa invade, a soco fala baixo. Yo, the beat, the loop in the beat is so crazy, man. Everything about this is... É respeito, estilo um cofre, só leva os fortes. Filho do vento, um super-homem. Lá cada vez tem um largado atrás do poste. Quando inflama é capaz de entregar o irmão pros homens. Fuja, se jogue, o Vaps não se envolve, anda só. Na sua respeito é lei também melhor, tipo maneira. He said in the south, where's the south? Is it Sao Paulo? Is Sao Paulo in the south of Brazil? Just educate me, let me know in the comment section. He's saying in the south it's really hard. Or does he mean South America? I just need to some clarifications on that. Exige uma forquilha, rap é melodia. O integrante da família com uma ideia fixa que atinge a maioria que ainda acredita. Plano P periferia, hoje quem pratica. Tá ligado que é o que liga, porque vira. Do ano 2000 pra frente.
Yo, Black Alien is here too. That's crazy. Há três tipos de gente: os que imaginam o que acontece, os que não sabem o que acontece, e nós que faz acontecer. Do bolo glacê, unido a gente fica em pé, dividido a gente cai, quem falha cai. Boom, biri, bye, bye, bye. Hey. A colaboração no som e a carta na mesa. É like a boom, biri, bye, bye. Sandrão é leão, sabotagem à vontade. Na balada desde ontem à tarde, habilidade é o álibi. No beat, ganja mens, é Gonzales. Quem tá no erro sabe, cocaína no avião da FAB. Ninguém vai deter o poder, o crime dela, crime de Niterói, SP, BHD, Yo, THC. Black Alien is such a legend. He is literally flowing out of the beat. He's using his own monotone flow, and it's out of beat, but it sounds really good. And he is sticking to the element, and he's just, I don't know, I just feel like that's such a boss thing to do. No país de FHC, Dream Team da rima, essa união me dá autoestima. Mestres das armas, do microfone a esgrima. Vê se me entende, o estudante aprende, o professor ensina. O verbo que fortalece como vitamina, contamina da nova velha escola, como o vírus Ebola. Piat, how old is Ebola? Like, I only found out about Ebola like in 2014. Is Ebola like a really, really old virus? I thought Ebola started like in 2013 or 2014, somewhere there. Like, this is a song from when? 2003, 2004, 2002, and they're speaking about Ebola. So how old is Ebola? Just like a general question. Let's just speak on it. Like, if anybody knows, like, that's something, that's a good discussion. I don't know. Someone educate me, man. Aqui eu mando sabotagem, vou seguir sem pilantragem. Vou honrar, provar, no grupo, tô sempre aqui. Sabotagem, man. All right, peace, sabotagem. Eu quero o lado certo, grupo em sul, paz eu quero, prospero. Eu vejo o fim pro abandono, chechão rolando. Ninguém aqui nasceu com dono, mas por enquanto. It's from South Brooklyn, okay, I guess the South is actually talking about South Brooklyn. Se recuperando do eterno sono, tipo Rafinha e o Adriano, milagre em dobro. O livramento vem pros manos, tem que ter fé aqui. Sim, tem que existir humilde, só assim para progredir. Enfim, quero juntar-se com os manos que protestaram o preconceito daquele jeito. Eu sei que vou traçar os planos, cantar pras minhas manos. Eu me emociono, eu não me escondo, me levantando como deve ser. Lá vem polícia, sai da pista, cela vista, baby. Andar de monte a chave, a cara é. I really wonder who inspired Sabotage, like, as a rapper. Who did he grow up like listening to? Who were his favorite rappers? Grupo em fuga, não um sobrevivente. Bom lugar, um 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 bom lugar, se constrói com humildade, é bom lugar, aqui eu mando sabotagem, um bom lugar. I just want you guys to know that I love hip-hop. I love music very much. I love good music. I love hip hop. I love listening to good music. I love listening to great hip hop. And Sabotage has become one of those rappers who makes me happy. Like, there's so much good music in, from Brazil, man. The hip hop scene there is probably the strongest I have seen in a while. And it's original hip hop. It's hip hop that is intended to give out a message and like teach and educate, which is essentially what hip hop was founded on the grounds of its teaching, it's political, it's speaking about injustice, it's us trying to deliver a message through our lyrical abilities and ensure that whoever listens to this understands what we're trying to say, man. And that's why I feel like I resonate very much with the musical scene in Brazil. And it's an absolute honor for me to be able to experience this with you guys, and you guys letting me in and experiencing this with you, man. This community here is all about appreciating and enjoying music. This little community we're building on YouTube is a community of music lovers, man. So thank you guys so much, man. Genuinely appreciate you. Sabotage, rest in peace, my friend. You are the great. Yeah. Thank you guys so much, and until the next reaction video, if you guys would love to be in contact with me, check me out on Instagram, send me a message there, let's talk, what's happening, hope you guys are good, and until the next reaction video, stay safe, stay blessed, Buzz.